Olá, meu povo, tudo bem? Eu sou Nery Ville, líder de negócios Natura, e hoje eu vou fazer a abertura da sétima caixa do ciclo 20, né? Lembrando que as caixas estão com um pequeno atraso, ainda estão começando a chegar, ainda tem caixas para chegar. E bora conhecer o que tem aqui nesta caixa do ciclo 20. Antes disso, tá curtindo o nosso canal? Se inscreva, deixe seu like. Se tiver dúvida, manda. Pode ter certeza que eu irei te responder. Enquanto isso, o ciclo 21 tá acontecendo, né? Tá tudo vapor. Já mandei pedido, tô esperando as caixas chegar também. Vamos ver aqui o que tem de tão bom e o que aproveitei de promoção aqui neste ciclo que foi um sucesso, tá? Logo de cara, né, temos sabonetes todo dia, que era um combo com preço legal para o cliente. E já sabemos que sabonete não fica muito tempo parado, ou seja, vende muito bem, vende muito rápido. Quem aproveitou, agora no Natal é a hora de vender super bem, né? Então nós temos aqui sabonete Flor de Lis, mais uma caixa de Flor de Lis, alecrim e sálvia, mais uma de alecrim e sálvia. Amora vermelha e jabuticaba, mais duas, e macadâmia, que formava aí o combo, né, gente? Então, vamos lá. Amostra de lia C, amostra de luna radiante, amostra de manga rosa e água de coco, e aí a revista do ciclo 1 e 2, e a ciclo 21 também. Tá? É isso, meu povo. Espero ter te mostrado aí uma caixa pequena, né? Mas com produtos que vende muito bem, combo de sabonete, todo dia é sucesso de venda. Lembrando que ciclo 21 é o último ciclo do plano de crescimento, a última revista do Natal Natura 5 Estrela, e que ainda dá tempo de você vender, ganhar dinheiro, ter bons lucros e muito sucesso. Um beijo e até a próxima caixa.